Selamat datang kembali lagi di Kedai Film Kokun. Welcome to Kedai Film Kokun. Yoko Sokun, Kedai Film Kokun. Hai, apa kabar kalian semua? Apa kalian gengki? Baik-baik saja? Hari ini gue akan memainkan menu game, satu game Arena Breakout. Dan hari ini gue gak bakalan, maaf ya, cuma suara gue doang. Dan cuma jadi latar pengantar doang di bagian ini ya, karena gue nggak bakal nunjukin muka gue, nggak banyak banyak bacot ya kan. Jadi lu pada bisa saja langsung nonton video gue tanpa bacotan gue muka gue ya. Kalau emang lu pada suka nonton muka gue, ada muka gue, tinggal lu komen. Jadi di sini jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen supaya gue bisa lebih mudah membuat konten. Oke, alasan kenapa gue bikin seperti ini juga bukan karena malas atau segala macam, tetapi karena terburu-buru, gue hari ini lagi ada urusan, jadinya terburu-buru dengan kota gue yang mau ntar lagi mau expired ya. Jadi ya gue mau habisin gitu. Jadi ya gitulah. Jadi lu pada juga sekalian mau ikut apa namanya, mau apa, ngirim kode yang di Arena Breakout nih. Gue ada di atas dia ada dua kode. Di kode ini lu bisa input dan kode ini dari Kokun atau Ko00kun. Dan supaya kalian bisa menikmati game ini, langsung saja gua akan TKP aja langsung ya. Gak usah lama-lama, silakan kalian nikmati. Langsung saja ke TKP. Dan di sini gua mainnya dengan judul untuk mencari apa namanya? Namanya ranking ya, ngejar ranking ya, master gitu ya. Oke. Okay. Jalan ngejar ranking master dimulai.
nowhere to run! We've got
Everybody into positions! All according to plan! Let the fun begin! Formation's broken! Pull back! Regroup! What's the situation over there? Prepare the brains of the operation. Press the attack! They're retreating! All units advance! Our formation's broken! Pull back! Regroup! Everybody into positions! All according to plan! Let the fun begin! Understood.
In route. Understood. Formation's broken! Pull back! Regroup! Understood. Detected. Understood. Understood. Danger spotted. They're retreating! All units advance!
Understood. Trabalho mesmo. Na boa. Também não tô trabalhando, mas tô louco pra arrumar outro emprego, mano. Saiu faz tempo? Não. É, tem um mês e pouquinho já. Ah, mas de boa. Trabalho qualquer coisa, mané? Ou não? Qualquer coisa. Também o roça foi bem padrilhado. Tem, mas é, tá faltando emprego aí? Que onde que eu moro? Fichove, Sinop, Mato Grosso. Tu nego de fora, vem pra cá. Então. Nesses dias aí tava meio ruim com os caras, mano. Não tava sempre. A maioria das firmas não tava tendo venda, os bagulho assim. E onde que eu tava, fui mandado embora por causa disso aí, mano. Fazia telha. Aí não tava mais tendo venda. Então tá chegando um ponto crítico pra ele. Eu tive que dispensar com a turma. Da política, né, mano? Direita, esquerda. Cara, não vi ninguém botar a cara lá em cima. Estão ruxando aqui do lado. Também não. Eu vou olhar agora aqui do lado. Vou passar um vinho aqui. Você viu que teve tiro lá atrás, não, né? Eu acho que alguém matou um escravo daqui, pô. Se não foi o... Tão atirando no parceiro. Tão atirando no parceiro. É. Mataram um escravo aqui na frente também. Mas da onde agora é que eu não sei, né, cara? Mas deve ser ali da frente pra ter visão. Vamos ver. Pode ser lá do... Ou eles estão aqui do lado? Estão lá que eu digo. Ó, os filhos da putão aqui na frente, cara. Tá lá mesmo, pô. Filha da puta, não via. Bem escondidinha essa porra. Ai, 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 errou. Errou de novo. Aqui embaixo que acho que é Skev, né? Acho do 4. Cara, eu não vejo o cara lá.
Mas ele me vê. Pode ser que ele esteja aqui, ó. Enemy detected. Understood. O Cato tá vendo alguém aqui. Eu vou pegar o morro ali de trás de novo, né? Onde que eu matei os outros caras? Tem passinho aqui na frente. Gente. Olha eu tomando. Ó, tira aqui, ó. Ó, os tiros deles. Eles estão ali no drop, né? Aquele dropzinho. Dropzinho verde. Você viu? Não, o tiro foi dali, né? Então escreve ali. Foi tu que matou o Skev? Não, não. Então. Tô vendo. Não, não. Dei muito lá na lounge que eu falei. Um dropzinho? É. Se eu não matei, ele tá todo fudido. Retreat! Isso que vai matar ele, eu vou rushar, pô. Aqui, ó, pô, naquele dropzinho. Um dropzinho. Só que não, ele pode tá no parar, outro lado. Tá ali. Eu não consigo ver ele. Eu acho que já é fogo. Ó, tem um mais pra cima lá. É, tem um mais pra cima lá na. Da tração lá. Vendo lá. Viu? Dei muito. Dentro da extração não, é. Na frente da linha de frente ali. Não consigo ver esses caras aí. Por que tá, né? Não, daí não vai enxergar, né, pô? É pro lado de lá do morro. Eu vou pegar aqui a artilharia, pô. Nós pegamos por cima. Ah, já tem lá, já estão lá. Filha da puta, cara. Desgraça. Vou fazer bala enquanto isso. Aqui é ruim, pô. Nós tínhamos que ter rushado primeiro. Senão vai ficar preso, porque eles lá em cima. Eu vou fazer com eles agora. É, mano, não adianta vir com a um, pelo amor de Deus. Tem que vir com a Sobe melhor perto, bala. Mano. Na outra, eu vim com a melhor bala, matou. Mas daí pra encher um penta é 60 mil essa pose. Esses tiros aí. Tô tirando o parceiro, eu acho. Tudo isso pra matar um bot aí? Ó, agora esses caras podem vir aí de cima. Da linha de frente, eles arrodearam nós. Tem aqui no... antena. É, então lá por último eu vi um. Tira aí. Deve ter lá no... Eu tirei dois tiros nele já. Ah, pô, acertei tanto nessas porra aí. Não cai não. Nossa, eu podia ter deixado ele vir mais perto, né?
Então esse cara tá focinho. Ah não, morri. Morreu o famosinho. Por isso eu não. Vou ruxar, cara. Pode ruxar essas porra. Mó a mesma coisa, cara. Morreu com um tiro de mozinho, mano. Matei, foi mesmo. Mano, esses caras aqui é tudo ruim também, viu? É sim. Se eu tivesse de bala boa, pô, eu tinha levado dois. Pô, hein? Eu já saí já. Nossa. Vou decodificar meus treinos aqui. Já resetou a semana mesmo. Levei mais um. Falou aí, mano. Vou sair já aqui. Só vou coisar os treinos. Mas não joga mais. Não. Nem tento de mexer no grupo. Pode parar, mano. Fala. Enemy detected. Tem mais um, mano. Tem mais um. Confirm enemy positions and post up! Enemy force inbound. Prepare to counter!
retreating. Maintain the offensive. Maintain the offensive! They're retreating. Maintain the offensive.
Understood. Let's evac. We destroyed them. Black Bolt, mop up and move out. Enemy commander neutralized. Don't let up!
plan to meet your end. Permission to engage! Attack! We're on XP. No time to waste. Thank you.